presépio foi criado por São Francisco de Assis em 1223. Na época, a igreja não permitia a representação nas paróquias e São Francisco pediu a dispensa da proibição para lembrar ao povo o nascimento de Jesus. Daí em diante, montar o presépio virou tradição entre as famílias católicas. Um belo presépio é montado todos os anos na Igreja do Rosário. Então, o presépio surgiu com São Francisco. São Francisco, um belo dia, achou por bem dizer, mas vamos ver como é que Jesus nasceu, né? Então ele criou o cenário e usando mesmo as pessoas, né? Então ele criou a gruta, os pastores, todos esses personagens, né? E graças àquele presépio do São Francisco é que hoje nós temos o presépio. Ou seja, o presépio que é? É querer vivenciar aquilo que no tempo de Jesus, no tempo do nascimento de Jesus, aconteceu, aquilo que o povo viveu. O presépio do Rosário foi montado pela primeira vez em 2015 pelo italiano Gianni Allegri, com peças importadas da Itália e cenários feitos por ele, utilizando como principal matéria-prima o isopor. O presépio retrata não apenas a gruta em que Jesus nasceu, mas toda a cidade em torno dela, com os habitantes e animais do lugar. As imagens, embora em escala reduzida, são muito ricas em detalhes. Em 2015, o padre Carlos Bosa, hoje em Trento, na Itália, conversou com o criador do presépio, Gianni Allegri. Diciamo che quello che mi attira di più sempre ogni anno è la creazione del presepe perché rappresenta la nascita di nostro Gesù. Ele diz que o presépio sempre representa o nascimento de Jesus e, portanto, tem este clima e esse empenho a fazê-lo. Né? Mas ele quis mesmo expressar com esta obra de arte aquilo que eram os sentimentos dele pessoais. O criador do presépio, que é cunhado do atual pároco do Rosário, padre Costante Gualdi, também já voltou para a Itália. Este presépio foi meu cunhado que fez quando esteve aqui há 3 anos, né? E ele trouxe as imagens de lá da Itália. E aqui ele construiu mesmo todas as casinhas, ele comprou o isopor e trabalhou mais de mês, né? Preparando o presépio, montando o presépio. Foi muito bonito e o esforço dele em querer realmente fazer com as casas do jeito que era naquele tempo, na Palestina, né? Então, eu acho que é interessante isto, sim. Coube a paroquiana Maria de Lourdes, coordenadora litúrgica da paróquia do Rosário, a missão de remontar o presépio todos os anos. A gente faz com muito carinho a remontagem dessa verdadeira obra de arte aqui, né? Que a gente não pode deixar perder, né? Porque retrata bem aquela simplicidade em que vivia na época lá na Palestina, onde Jesus nasceu, né? Então eu acho que ele retrata bem, porque tem a gruta, tem tipo as vilas mesmo, como era lá na Palestina, né? Que retrata bem o nascimento de Jesus. Sim, aqui fica exposto já antes do Natal, até depois do batismo de Jesus, né? Que é praticamente dia 10, 12 de janeiro, que termina o tempo do Natal, né?